Cerca de 30 de tabuleiros percorreram no último domingo a localidade de Cargueiros em honra do Divino Espírito Santo. O cortejo levava a abrir a cruz de prata, logo seguida de dois confrados mordomos com lanternas e o pendão. Depois, o juiz com a coroa de prata lavrada, ao todo 7 confrados do Divino Espírito Santo, com as suas opas vermelhas, precedendo-os depois os bombos e a gaita de foles, e ainda no final do cortejo o povo. Ao contrário do que acontece com o grande cortejo da Festa dos Tabuleiros em Tomar, em que as flores são de papel, o cortejo de Cargueiros mantém a tradição dos tabuleiros engalanados com flores naturais. Como habitualmente, a concentração ocorreu no adro da Capela de Santo Amaro, de onde saíram os tabuleiros rumo ao outeiro da Igreja de São Miguel, já fora da povoação de Cargueiros. Houve depois lugar à missa cantada e à bênção do pão e dos tabuleiros. No regresso, a procissão deu volta às ruas da povoação e seguiu até à casa do juiz, distribuindo-se ali o pão bento. Estes tabuleiros, à semelhança dos de Tomar, são da altura de raparigas que os trazem e correspondem, tradicionalmente, a uma promessa feita ou agradecimento de graça recebida, embora mais pesados por causa das flores naturais. A festa continuou, depois, da parte da tarde, com jogos tradicionais e outras atividades. Thank you.
Thank you.